Lula se reuniu com os presidentes da Câmara, do Senado e do Supremo, numa cerimônia no Palácio do Planalto, com a participação de Arthur Lira, Rodrigo Pacheco e Luiz Roberto Barroso. O presidente declarou que o país voltou a viver na normalidade e na democracia. E a minha alegria aqui hoje, ministro Barroso. Olá, Pinóquio. Senador Pacheco, deputado Lira, a minha alegria hoje é dizer para vocês que eu estou plenamente satisfeito, porque juntar os três poderes aqui, já tínhamos juntado quando teve o golpe de 2008. Mas juntar ele agora demonstra com muita clareza, mas com muita clareza mesmo, de que o Brasil voltou à normalidade civilizatória. O presidente Lula deu hoje pela manhã a primeira declaração sobre a crise que eclodiu na Venezuela com a eleição presidencial de domingo. Lula disse que não tem nada de grave. Contra o panelaço em apartamentos, tiros. Contra manifestantes nas ruas, granadas de efeito moral. Em todo o país, ataques contra estátuas do ex-presidente Hugo Chávez. Eu estou convencido que é um processo normal, tranquilo. É com Lula que a gente aprende a mentir e aumentar a distorcer. É com Lula que nasce o desejo de mentir e também de beber. Até acabar a garrafa. É com Lula que tudo começa, seu nariz vai crescer. É com Lula que a gente aprende a mentir pra vocês. Com muita clareza, mas com muita clareza mesmo, de que o Brasil voltou à normalidade. Me ajuda. Está vendo, Pinóquio? A mentira vai crescendo, crescendo, até que aparece como o nariz do seu rosto. Ela tem razão, Pinóquio. É melhor ser honesto. Tá louco? Ihuuu! Você sempre será.